Dia, WhatsApp, ele joga na casa, grupo terror, leva o grupo Mute, TLG Mute. E a mais uma vez, né, são projetos, Dr. Brugas, grande empresário, né? Estou muito feliz de saber que, né, o Man ajuda bastante no grupo. E dou uns 800 mil dólares, pá, o que vale a 700 mil remembis para o grupo. Estamos a evoluir. E eu só deixo só para, né, só para vos cumprimentar, tipo, o doutor está aqui, né? Ok, doutor Brugraf, como ele disse, pá, tenho que dar novamente 700 dirham. Não se preocupe, daqui à próxima semana farei isso, ok? Ok, obrigado. Então, pá, conforme como já o doutor já passou, pá, então só para, né, esclarecer o assunto do MPT. Semana passada houve um show. Então, o que acontece? Antes do show, setas curta, Big Danny, ele paulado, fizeram merda. Ele não estava lá. Então, não é só para, né, os fãs, não dizer que ele driver, fez merda. Bem, é o grupo que fez merda, né? O meu grupo, Terror Lebo. Mas não todo grupo, porque lá, Crystal, Deliso Nyang, que não estava lá. Então, Big Danny, Bangalore, que fizeram merda. Então, estamos a pedir, né? Toda sincera desculpa para que os fãs não fiquem um pouco desanimados, né? Deve entender, né? É uma vida de artistas, vida de famosos. Estamos a fazer com que o grupo evolua mais, conforme como estou a ver. Estamos a usar telefones mais chique, telefones que nunca se usou na vida, pá. Estão a ver? Esse telefone custou $1,000. O telefone veio da China. Esse telefone é para quem quer. Então, essa merda aí. Então, cada uma vez, é drive a puta estrela. Se existir, porque o gajo fúnebre, não há mais. Estou a fechar todo mundo. Estou a falar de mim. Então, deixa-me, tipo, né? E a dropar um pouco. Freestyle no vosso blood. Ok. É só conjeto no meu peito, vivo com respeito. Trabalho lento, amor lento, sou belo preto e não tenho defeito. Por isso uso satisfeito neste momento, aqui no palco aure lento. Aproveito dizendo, é driver, uma blusa, um rap, man. Foi um freestyle de nada, só para vos mostrar que sou bom, no rap sou mau. Aqui em Mons não existe ninguém que me apanha. O grupo está a evoluir no Facebook, TLG Music, Twitter, Ultisheia, palco principal, MySpace, Foixare, toda merda no Google. É só pesquisar, é driver, rapper, toda merda vem. Doa quem doer, tenho muito dinheiro, conforme como eu vi aqui o Dr. Brugraf a falar, o doutor mesmo está a doar muita mola mesmo, grande empresário, não é para discutir com ele, pá. Só para fechar, pá. Só para mostrar minha cena.